SBTRS saiu na frente e começou a sabatina com os pré-candidatos ao governo do estado. É uma parceria da emissora com o jornal A Folha de São Paulo e portal UOL. Agora vem pra cá, meu amigo Marcelo Coelho, de novo com acordando licença, cedo, bom hein? Dia. Nossa, tá madrugando muito. Seja bem-vindo mais uma vez, bom dia pra você. Bom dia a todos, gente. Bom dia, bom dia, bom dia. Nos conte mais, então, sobre a primeira sabatina. Pois é, ontem tivemos a primeira sabatina. Foi bem, bem interessante. O nosso primeiro entrevistado foi o atual governador Tasso Genro e, entre outros temas, ele falou como pretende enfrentar a dívida pública que afeta o estado. Vamos ver. Tasso Genro chegou na emissora acompanhado de assessores. Ele foi recebido pelo gerente regional do SBTRS, Luiz Cruz, e pelo gerente de jornalismo, Danilo Teixeira. O pré-candidato foi o primeiro a participar da rodada de perguntas. Transmiti os meus parabéns, inclusive, à SBT e à Folha UOL, que estão participando dessa promoção, que eu acho que é exatamente o momento em que as discussões de conteúdo podem ser mais fortes, fora do calor do debate imediato eleitoral. E é um espaço absolutamente razoável, né? Inclusive com perguntas feitas por jornalistas preparados, competentes, que sabem o que estão perguntando. Participaram da sabatina o apresentador do SBT Rio Grande, Marcelo Coelho, os repórteres do SBTRS e a jornalista convidada da Folha de São Paulo, Patrícia Brito. Está sendo uma oportunidade muito boa para todos os eleitores aqui terem um primeiro contato com quais são as ideias dos pré-candidatos aqui do Rio Grande do Sul. O SBT realmente está largando na frente, acho que isso é importante para acabar esse pontapé inicial, que nós estamos chamando dessa forma, vai acabar demarcando de certa forma, até pontuando qual vai ser o clima dessa eleição. Nos 45 minutos de entrevista, Tasso Genro respondeu a questões sobre vários temas que interferem na administração do estado. Entre eles, a dívida pública. Nós vamos utilizar os recursos próprios nossos para melhorar o desempenho do setor público, pagar melhor os funcionários, qualificar a saúde, a educação, 12% para a saúde, aqui no Rio Grande do Sul é 5,7%. E vamos abrir um espaço fiscal para pegar recursos do BNDES, do Banco Mundial, do BID, para fazer investimentos em infraestrutura. O telespectador também pôde mandar perguntas através do site do SBTRS. A entrevista foi transmitida ao vivo pela SBT e também pela internet, no portal UOL. Entre os maiores questionamentos, o salário dos professores. Nós pagamos um completivo salarial para ninguém perceber menos do piso e demos para os professores o maior aumento da história do magistério. Em 4 anos, 50% de aumento real.